Opa, pessoal, Matheus Castelo aqui e hoje nós vamos fazer uma retrospectiva do ano de 2018, tá? Eu vou fazer aí uma retrospectiva tanto do trabalho que a gente fez aqui no canal e também de outros trabalhos que eu fiz fora do nosso canal aqui no YouTube, tá bom? Isso pode ser legal se você ainda não me conhece ou se você começou a acompanhar o nosso trabalho agora, tá bom? Então, fica comigo para ver a nossa retrospectiva do ano de 2018. Então, pessoal, 2018 foi um ano e tanto, muitas atividades, muitos trabalhos, né? Muitas mudanças. Foi o ano que a gente começou a trabalhar de verdade aqui no canal, né? Eu já tenho esse canal já faz um tempo, mas foi em 2018 que a gente começou a upar vídeo aí quase uma vez por semana. Teve semanas que a gente pulou, mas tudo bem. Foi o ano de 2018 foi o ano que a gente começou a trabalhar de verdade aqui no micro-hobby, e isso é muito importante. Esse vídeo aqui eu vou fazer o seguinte, eu vou dividir ele aos meses do ano e vou mostrar aí os destaques de cada mês, tá bom? Bom, vamos começar pelo começo, janeiro e fevereiro. Em janeiro eu comecei a trabalhar aí no kernel Linux do Raspberry Pi, né? Para estudo mesmo. Eu trabalhava aí no Instituto de Pesquisa, onde eu trabalhava com o kernel Linux para sistemas embarcados. E eu comecei a estudar, tentar ver mais a fundo, e o sistema embarcado que eu tinha acesso em casa era o meu Raspberry Pi. Então comecei a estudar ele, os datasheets e tal, e vi a oportunidade de aplicar uma nova feature pro Raspberry Pi. Dando uma olhada no datasheet, eu vi que tinha uma feature que não estava ainda dentro do driver de pin control, que é o driver que controla as GPIOs do nosso Raspberry Pi. Então, eu vi essa oportunidade, trabalhei nesse driver durante janeiro e fevereiro e mandei um patch com essa nova feature para o kernel Linux, para a lista de e-mail do kernel Linux. Foi em fevereiro que eu mandei esse primeiro patch para a lista de e-mail. Março, abril e maio, eu continuei trabalhando nesses patches, tá? Porque você manda esse primeiro patch com código, né, com essa modificação que você fez para o kernel Linux, para a lista de e-mail. E aí os mantenedores daquela feature, ou por exemplo, eu mandei para o driver do GPIO, dos Broadcom, que são os processadores do Raspberry Pi, certo? Então tem os mantenedores lá dessa parte do Linux, certo? Então os mantenedores aí fizeram todo um review do meu patch, né? Eu mandei um patch. E depois do review, depois que o pessoal comentou tudo lá, o que eles acharam e tal, esse patch virou cinco patches, né? O que ia ser um patch só com uma feature que eu achava assim que ia ser facilzinho, viraram cinco patches, né? Foi bem bacana trabalhar com o pessoal, com os mantenedores, só gente fera, né? Desenvolvedores do kernel Linux. Então foi assim uma experiência muito bacana. E em maio, depois de sete revisões, né, foi março, abril e maio trabalhando nessas revisões, aí foi aplicado na árvore Git do Linus Torvalds, né, o mantenedor do Pincontrol Subsystem, enviou o meu patch para o Linus Torvalds e ele foi aplicado, né, ou fez um pull request lá para o Linus Torvalds e ele foi aplicado na árvore oficial do kernel Linux em maio. Também foi em maio que eu conheci a Roduino, o Arduino standalone feito em casa, né? Eu conheci aí, teve um evento em Manaus, foi o Arduino Day, acho que em Manaus, e aí eu fiquei conhecendo a Roduino, teve uma oficina de Roduino lá, e eu não pude participar porque já tinham acabado as vagas, né, para oficina. Então, eu entrei no site do Eletrônica para Todos, a Roduino foi aí projetada pelo Rodrigo Costa, da Eletrônica para Todos. Entrei no site do Eletrônica para Todos e comprei uma e montei ela em casa. Fiz um vídeo dela montando. Os vídeos vão estar aqui nos cards, eu vou colocar também os links dos vídeos na descrição, tá? Mas aqui pelo card é mais fácil de você acessar, tá? Em junho, eu upei o vídeo que teve mais visualizações do canal, foi o vídeo que teve aí o melhor feedback de visualizações, que foi o vídeo da dica que eu dei para utilizar o Visual Code, né? O Visual Code, que é uma IDE aí de programação,
com o plugin do plataforma I/O para você poder programar ali pro Arduino, né? Tendo uma IDE, você consegue organizar melhor o teu código. Se você tiver um projeto maior aí que tenha várias divisões de sistemas e tal, você consegue fazer isso bem melhor com o Visual Code, né? Então foi uma dica que eu dei aí e foi um dos vídeos que teve mais visualizações do canal nesse ano. Também em junho nós colocamos a Arduino para trabalhar aí e a gente fez a primeira shield para Arduino. Foi a shield Roduinoscope. Eu brinquei aí com o nome do Roduino e com o osciloscópio virou Roduinoscope. Que é uma shield para você acoplar uma telinha de LCD, certo? E aí ele exporta ali os pinos os pinos analógicos da Arduino, tá? Para você fazer medições analógicas e essas medições aparecerem em forma de onda na telinha, né? Então, foi aí um osciloscópio feito em casa bem baratinho com uma shield para Arduino. Julho, em julho, eu tive a oportunidade de estar na FISL, o Fórum Internacional de Software Livre, que acontece lá em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, né? Tava gelado pra caramba essa época lá. E é muito legal, um evento bem bacana. Tá lá todos os apaixonados por software livre do Brasil. Tinham grandes empresas como Red Hat, OpenSUSE e outras novidades do software livre a gente conseguiu ver lá nesse evento. E eu estive palestrando lá também sobre o Pencontrol Subsystem, né? O subsistema da onde eu submeti o patch para o kernel Linux, né? Então foi bem bacana aí compartilhar esse conhecimento lá no FISL. Vou deixar aí link na descrição também dos slides da minha palestra lá. Eu estive lá pelo CIDIA, tá? O instituto da onde eu trabalhava. Agosto. Agosto foi um mês agitado. Eu comecei a abordar Linux embarcado no canal, né? E upei aí um vídeo sobre o boot process do Linux embarcado no Raspberry Pi 3, né? Mostrei aí todo o processo de boot, desde quando a gente liga o nosso Raspberry Pi na energia até ele subir o kernel Linux e a nossa distribuição, o Rasp, né? Esse material é bem bacana se você está aí começando a estudar Linux embarcado, né? É muito importante você saber como é que funciona esse processo de boot. E é um material aí que serve para todo o sistema embarcado, né? Que utiliza processadores com arquitetura ARM. Esse processo aí é bem parecido para todo Linux embarcado ali que utiliza a arquitetura ARM, né? Bom, e nos dias 25 e 26 de agosto eu estive na Linux Developer Conference Brasil 2018, que rolou lá na Unicamp em Campinas, né? Eu estive lá, tive a oportunidade de estar lá pelo sítio também e palestrar sobre os patches que eu submeti lá para o kernel Linux, sobre o Generic Pencontrol, certo? Vou deixar aí na descrição também os link para os slides dessa palestra, tá bom? Foi um evento muito bacana, só com os grandes nomes do desenvolvimento do kernel Linux, né? Então, eu tive a oportunidade de compartilhar conhecimento e também de aprender muito nesse evento. Bom, já que nem tudo são flores, né? 2018 também teve aí os seus momentos não tão bons, né? Foi em agosto também que eu tive que tomar uma das decisões mais difíceis, vamos dizer assim, da minha vida, não só do meu ano, né? Como eu já mencionei aí antes no vídeo, eu trabalhava no CIDIA, certo? O CIDIA é um instituto de pesquisa e desenvolvimento fundado pela Samsung lá em Manaus, tá? É um instituto muito bacana, só conheci gente muito fera tecnicamente assim no CIDIA, só gente top nesse instituto, né? Quero mandar também um salve aí pro pessoal do System Crocs, né? Que é uma brincadeira que a gente fez lá na baia onde a fileira de baia onde eu sentava, né? A gente colocou uma regra que a gente só podia entrar lá quem tivesse de Crocs. Bom, lá no CID eu trabalhava diretamente com o kernel Linux, que ia embarcado nos celulares da Samsung, que eram comercializados, né? Que são comercializados aqui na América Latina. Então, a gente era muito orgulhoso de trabalhar com esses produtos, né, e saber que o nosso trabalho estava na mão, né, de milhões de pessoas aqui na América Latina. Mas bom, por razões de destino da vida, né, por razões é a vida, né, às vezes a vida faz você ter que tomar algumas decisões, né, e
eu tive que tomar uma decisão de deixar Manaus e voltar aqui para o Sudeste, para perto da minha família e tal. E aí, consequentemente, eu tive que deixar o Síria, né? Fazer o quê? Eu tenho bastante saudade lá do trabalho, né? Dos meus colegas, né? Do Síria, né? Foram 3 anos de muito aprendizado, então foi assim uma decisão muito difícil para mim, mas, né? Teve que ser tomada. Setembro. Em setembro eu participei da noite de IoT, a segunda noite de IoT que rolou na F-Câmera, né? Lá em São Paulo, pela comunidade F-Tech, certo? Foi um meetup da comunidade F-Tech. E eu levei a palestra sobre Android Things e Linux embarcado, né? Para o seu próximo projeto de IoT, qual dos dois você deve utilizar, né? Então, eu levei uma Raspberry Pi com uma distribuição Linux e rodamos ela lá e rodamos também a Raspberry Pi com o Android Things. E aí a gente tentou conversar ali e ver quais são os prós e os contras de cada uma das duas plataformas, né? Vou deixar aí também a descrição dos slides dessa palestra. Outubro. Em outubro eu já estava de volta em casa, né, com a minha família aqui no sul de Minas, em Varginha, isso mesmo, a cidade do ET. E eu peguei o vídeo, né, fiz o vídeo aí do como funciona o processo de desenvolvimento do kernel Linux, né, já que eu mandei lá o patch pro kernel Linux, eu aprendi como é que funcionava esse processo de desenvolvimento, então eu achei legal fazer um vídeo sobre isso, né. Também em agosto eu montei aí o meu monitor de consumo faça você mesmo baseado no ATtime 85. O que aconteceu é que lá no Cid eu tinha várias ferramentas para análise de consumo de energia, né, dos meus sistemas embarcados, e eu estava sentindo falta de uma ferramenta dessa. As ferramentas que a gente tinha lá eram top de linha, né, e eu não tenho dinheiro, né, para comprar uma ferramenta dessa. Aí o que eu fiz? Vou montar uma eu mesmo com as peças, né, com os sensores, com os microcontroladores que eu tenho acesso aqui. E o resultado ficou muito bacana, deu para quebrar aí um galho nas análises de consumo aí que eu tenho das minhas plaquinhas aqui. Você pode ver o resultado aí no vídeo. Novembro. Novembro foi um mês bem agitado, né? Foi o mês que eu achei mais agitado. Eu consegui duas plaquinhas novas, né? E fiz vídeos sobre elas. A primeira foi a Raspberry Pi 3B+, né? Aí eu fiz um vídeo comparando a 3B+ com a 3B. Fiz algumas comparações aí de performance da GPU, da CPU. Vimos também o consumo de energia, né? Utilizando o monitor de consumo que a gente tinha feito no vídeo anterior. E o resultado foi bem bacana, você pode acompanhar aí. Bom, e a outra plaquinha foi o HiFive 1 da SiFive. É a primeira plaquinha de desenvolvimento aí compatível com o Arduino, que tem um microcontrolador RISC-V, né? E aí eu fiz um vídeo review dela aí. Se você ainda não conhece, né? Se você ainda não ouviu falar de RISC-V, esse vídeo é bacana de você assistir, tá? Essa plaquinha aí eu consegui meio que por sorte, porque desde o ano passado eu estava querendo comprar ela, só que não dava para trazer ela, porque ela só vende lá nos Estados Unidos, e aí ia ter taxa de importação, mais frete, mais o dólar que estava muito alto, e não dava. E aí, um colega meu viajou lá para os Estados Unidos, ele me perguntou se eu estava precisando de alguma coisa. Mandei um e-mail para a SiFive e aí eles conseguiram entregar essa plaquinha enquanto o meu colega estava lá nos Estados Unidos e ele trouxe para mim. Aí, frete free e sem taxa de importação. Bom, também em novembro eu tive a oportunidade de conhecer, de estar lá no escritório da Google em São Paulo. Rolou o meetup do JavaScript São Paulo lá na Google. E eu tive a oportunidade de conversar com o pessoal sobre as possibilidades de aplicar JavaScript em sistemas embarcados e em sistemas de internet das coisas, né? Vou deixar aí também na descrição o link com os slides. E também rolou um vídeo, né? O pessoal da BlueSoft gravou o vídeo e eu upei também no canal o vídeo dessa palestra. E aí, acabou novembro? Ainda não. Para fechar com chave de ouro, rolou aqui em Varginha. Isso mesmo, a cidade do ET, o Google Developers Group DevFest Sul de Minas 2018, né? Foi aí um evento das comunidades Google aqui do Sul de Minas,
e eu tive a oportunidade de ministrar a oficina de Linux embarcado com um Raspberry Pi. Eu montei alguns kits de Raspberry Pi com LEDs e botões para a gente estudar, né? A gente estudou todo o processo de boot do Raspberry Pi até chegar no kernel Linux e a nossa distribuição Raspbian, né? Com esses kits. Vou deixar aí também link na descrição com os slides dessa oficina. Dezembro, no último mês do ano, eu tive aí a brilhante ideia de portar o Spruino, né? O Spruino, que é um interpretador JavaScript para microcontroladores, eu decidi aí portar ele para o Hi-5-1, para o microcontrolador FE310, RISC-V da Sci-Fi, né? Então foram aí 2 semanas estudando e desenvolvendo esse port, né? Eu aprendi bastante sobre o microcontrolador, o FE310, e o resultado ficou bem bacana. A gente consegue agora rodar JavaScript no FE310 aí, e eu fui o primeiro aí a rodar o Spruino num RISC-V. Bom, e agora aí no final de dezembro, né, entrando no clima natalino, a gente fez o projeto do tapete natalino IoT, né? Nós compramos um tapete aí, até eu sair dia 22 de dezembro para procurar esse tapete. Foi difícil achar esse tapete natalino, mas nós achamos, né? E aí colocamos sensores nele e quando alguém pisa nele, ele toca jingle bells e notifica a gente via internet que alguém pisou no tapete, né? Usando ESP8266 e Spruino no ESP8266, né? Então a gente fez todo esse projeto com JavaScript, compartilhei aí com vocês os sources, os esquemas do Fritz e tudo, e você pode ver também o resultado aqui no vídeo, né? E aí vamos falar também aqui sobre a retrospectiva, né? Alguns números do nosso canal aqui, o MicroHobby, né? Hoje nós estamos com 340 inscritos, né? Desses 340 inscritos, durante 2018, nós tivemos mais 274 inscritos, ou seja, mais de 80% dos nossos inscritos nós conseguimos durante esse ano, né? O canal também durante esse ano teve mais de 5.575 visualizações, tá? E foram mais de 300 horas assistidas dos nossos vídeos, né? Então, são números aí bem modestos, né? Mas eu vejo aí como um feedback bacana desse ano, né? Que foi o ano que a gente começou a trabalhar de verdade no canal, né? E aí a gente espera aí continuar fazendo esse mesmo trabalho, gerando esse mesmo conteúdo bacana para vocês e ter melhores resultados em 2019, tá? Se você ainda não é inscrito, ajuda aí o canal se inscrevendo e compartilhando os vídeos com o pessoal para que esses vídeos cheguem em mais pessoas e a gente consiga mais inscritos. Bom, é isso aí. 2019 já está chegando. Eu estou aqui no dia 31 de dezembro fazendo esse vídeo aqui. Já estamos na véspera aí. 2019 já está chegando. E estamos com vários projetos aí, tanto para o canal, para cursos e palestras aí. Em 2019 a gente já vai estar na Campus Party, né, em São Paulo. Pode ver aí a agenda da Campus Party, nós vamos estar aí. Vou deixar o link na descrição, tá? E eu também estou sempre compartilhando aí as novidades nas minhas redes sociais, tá? Vou deixar aí também o link na descrição para o meu Facebook, para o meu Instagram, tá certo? Deixar meu e-mail aí também, você quer conversar comigo, ou você pode deixar aí o seu comentário, né? Nesse vídeo também, você que sabe, tá bom? Muito obrigado aí pela sua parceria, né? Se você chegou até aqui nesse vídeo, muito obrigado pelo seu apoio também. Deixa o seu like aí. Se você não gostou também, deixa seu dislike. Fala aí, dormi durante o vídeo, não tem problema. Lhe desejo um ótimo 2019, viu? Bastante sucesso e vamos juntos aí trabalhar durante esse 2019 aí, fazer esse canal crescer. Muito obrigado pela sua presença durante esse ano, tá bom? Até a próxima.